Olá, queridos amigos. Hoje refletiremos sobre a velhice. O teólogo Karl Barth escreveu: a velhice é a fase da vida que oferece ao homem a possibilidade de viver pela graça e não mais pelo dever. Já escutei muitas vezes a frase: idosos não podem isso e aquilo. E o interessante é que já vi algum deles responderem: mas eu sou velho e faço isso e aquilo e sou feliz. A velhice não é uma doença, mas um privilégio. É triste saber que, para muitos, os idosos são um fardo e são vistos, infelizmente, como um problema social. O envelhecimento não deve ser marcado pela perda de memória, tremedeira nas pernas, perda de visão, audição, cada vez mais fraca e outras restrições, mas pelo amor à vida, pelos relacionamentos profundos, pela sabedoria, pela intensidade de viver saboreando cada momento, como se fosse o último. Aprender a envelhecer é aprender a viver. Ela não deve ser o fim, mas a realização de uma vida. Viva de modo leve, alegre, feliz e terá muita alegria. Faça alguém feliz nesse dia. Fernando Tadeu para a Rede Vida. A boa notícia faz bem todo dia. Tchau, tchau.